Rádio Atividade. Participar. Você leva a sua melancia antirucubaca aí. Não, eu vou levar um salmo. Leva a melancia antirucubaca. Enfim, Brasil, Deus sabe o que faz. Vou levar minha melancia antirucubaca, é? Mas... Olha lá, ela espanta a urucubaca com o ventilador. Com o ventilador de melancia. Caneta. Mas é. Nós vamos falar de uma outra... Urucubaca. Aérea. Que ia ser amanhã, mas vai ser hoje mesmo. É agora. Isso aí. É o seguinte, imagina que você tá no avião lá de boas, confortável. Confortável não dá, não fico confortável no avião, muito pequeno. Eu fico, porque eu tenho 1,5 m. É, não dá, eu fico apertado. Aí, cai uma cobra venenosa. Olha o vídeo, sai uma cobra venenosa do bagageiro. Eu, vocês sabem que eu ia pegar a cobra e ia chamar a aeromoça. Alguém aqui ia pular na cabine de comando. É, eu ia voando até o meu destino. O que você acha que eu ia fazer, Lara? Ia pegar a cobra e fazer uma selfie, né? É. Aí, bom, mas vamos saber que história é essa com o professor Edrizo, biólogo, consultor aqui do Rádio Atividade. Professor Edrizo, boa tarde. Oi, Madá, boa tarde. O Carlos, boa tarde. Então, Madá, já dá pra gente pensar numa coisa muito legal. Qual que é o nome do filme? Então, não tinha aquele filme que era o avião cheio de cobra? Eu achava o máximo aquele filme. Isso, Serpentes a Bordo. Maravilhoso! Era uma gravação do filme, Edrizo. Oh, mas na realidade, isso tinha sido planejado. Era para ser esse incidente que a gente chama aí, seria um incidente aéreo, era para ter ocorrido no avião do Donald Trump. Os caras mandaram a serpente pro avião errado, meu. Mas, ô Edrizo, como é que a cobra vai parar ali? A cobra não fica procurando lugar quente? Que ela foi se meter num lugar que se é ar-condicionado aí de Polo Norte? Então, o que a gente tem que pensar é que, infelizmente, isso são coisas que acontecem todos os dias, né, em viagens aéreas pelo mundo inteiro. É o tráfico de animais silvestres, que é o segundo tráfico mais forte no mundo, depois do tráfico de drogas, né? Então, a gente ainda tem os animais, né, silvestres sendo transportados para vários lugares do mundo, tem um alto valor comercial, e as pessoas levam. E a maioria das vezes, como que elas fazem? Elas colocam, principalmente no caso das serpentes, em calcinhas, aquelas meias calças que as mulheres usam, elas colocam o animal ali dentro daquela meia calça, amarram na cintura, né, e conseguem passar, às vezes, num raio-x sem ser detectado. Ou muitas vezes colocam na... Porque então, não põe na mala, leva amarrada no corpo. Isso, as pessoas levam amarrada no corpo. E às vezes vai até o banheiro, coloca dentro de uma bolsa, e para não ter nenhum tipo de perigo de amassar o animal ali durante o transporte, né? Uma viagem muito longa. E a pessoa coloca numa bolsa, coloca em cima lá no bagageiro, o animal fica acuado, começa a se debater, acaba fugindo, e foi o que aconteceu lá, provavelmente. A gente só não conseguiu ainda saber qual é a espécie, era realmente uma espécie peçonhenta. Eu ainda não tive a informação e não consegui descobrir de qual espécie se trata. Mas poderia ter provocado pânico, tanto que o comandante já tinha se preparado para fazer um pouso de emergência. Mas aí tinha um professor universitário a bordo, então ele conseguiu conter a serpente, mobilizar, e aí conseguiram chegar até o local de destino numa cidade lá do México. E aí foi mais tranquilo. Mas é um pânico a bordo, né? Enfim, olha que coisa, tráfico de animais selvagens. Gente, que doideira. É Edriz, valeu, viu, a participação aqui no Rádio Atividade. Um beijo. Valeu. Beijo, abraço, cara. Valeu, Edriz. Falou. Atividade. Rádio Atividade. Jovem Pan.